difícil. Ah, tá muito mais difícil, claro. Porque eles mudaram o que a gente já tá indo. É. Boa! Vi. Que bosta! Ah, continua. Que merda, hein? O USB deu pau, parou de... Pad falhou. Ela tá vindo bem. Tava junto com o corpo, né? Tava. Que bom. Eu não pretendo.